and we'll start today let me just say this this is saturday morning oh, agora é Sábado de manhã, certo? you must have a hunger for god Com certeza você tem fome de Deus para estar aqui. The is those who and for will be A promessa é que aqueles que têm fome e sede de justiça serão saciados. You will be filled. Você será We're going to start today with the most basic of all things. Nós vamos começar agora com a mais básica das coisas. In fact, we should never have to have a class like this. Na realidade, a gente não deveria nem ter uma aula sobre isso. Spiritual growth. Crescimento espiritual. Spiritual growth should be a natural thing. O crescimento espiritual deveria ser algo natural para nós. So how many of these trees took a class on how to grow? Quantas dessas árvores precisaram passar por uma, por uma aula sobre como crescer para crescerem como estão ali? lei hmm. right? Mas a gente é diferente das árvores, certo? Because there are obstacles to our growth. Porque existem obstáculos para o nosso crescimento espiritual. And there are incentives that o our growth mas também há incentivos, coisas que incentivam o nosso crescimento. É isso que nós vamos so ver. Então, hoje vai ver hoje o que é crescimento, o que atrapalha o nosso crescimento e o que promove o nosso crescimento. So let me begin with a então, deixa eu começar com uma pergunta para você. Se alguém fosse perguntar quem você é, o que você diria? Quem você é? Se alguém chegasse para você e perguntasse quem é você, o que você responderia? Qual é a sua identidade? We might have titles, we might have jobs, we might have relationships that that really give us handles on our identity. Então alguns de nós tem títulos, a gente tem empregos e cada uma dessas coisas às vezes formam parte da nossa identidade. Okay, I am a missionary. Por exemplo, ele é um missionário. I'm a father. Eu sou um pai, ele é um pai. Grandfather. Eu sou avô também. Ele, né? Não é. Okay. I'm translating. You're barely, me. you're barely a father. Eu acabei de ser pai de novo, então não tenho como ser avô ainda. I'm a husband. Eu sou ele é um marido. I'm a pastor's caddy. Eu sou um cara que cuida dos pastores também. Okay. A lot of things não então, tem muita coisa que traz para ele Uma identificação que identifica ele Mas a maior identificação de todas É que ele é um seguidor de Jesus Cristo Então à medida que nós pensamos Acerca da nossa identidade Essa pergunta quem sou eu Ela é muito importante but the question behind that my profound my deep is who's are you então a pergunta que está por trás dessa pergunta quem é você e ela é mais profunda mais básica ainda é de quem a quem você pertence who do you belong to a quem você pertence for the believer the, the believer has been bought with a price o cristão ele foi comprado por um preço And our life is to glorify God e a nossa vida, ela tem como alvo glorificar a Deus e exaltar Cristo. Cristo. E honrá-lo por aquele que derramou o Seu sangue por nós. A outra pergunta que nós devemos fazer é por que nós existimos? Why do we exist? Por que que a gente existe? Qual é o nosso propósito? Colossians 1, 16 says this. Colossenses 1.16 vai dizer o seguinte. Go ahead. Oh, well, you well, can I thought you would read the scripture. Yeah, that is true. My fault. For by him all things were created. Pois nele todas as coisas foram criadas. That are in heaven and that are on earth. Nos céus e na terra visible and invisible. As visíveis e as invisíveis. Whether thrones or dominions, whether or principalities or powers. Poderes ou autoridades. That catch this. Porque essa atenção nisso. All things were created through him and for him. Todas as coisas foram criadas por ele e para ele. We are created for God's pleasure. Então nós somos criados para o prazer de Deus. The core Of who you are, the Bible describes as the soul. Nós a, a Bíblia ela traduz o âmago do que você é como alma. You don't have a soul; you are a soul. Você não tem uma alma; você é uma alma. Jesus taught that the one who tries to trade his soul for all the world is a sucker. Então Jesus fala que aquele homem que troca a sua alma por tudo que existe no mundo, ele é um perdedor. A perdedor, a loser. Yeah, right. Yeah, a loser, a big loser. So we should care for our soul. Então nós devemos cuidar da nossa alma. It is who we are. Ela é o que nós somos. God values who you are. Deus valoriza quem você é. Much more than what you can do, muito mais do que você é capaz de fazer. or what you can know, or que você não consegue fazer. Who are you? Quem é você? Uma alma, right? Eu sou uma alma. Okay, very good. What is the worth of a soul? Qual é o valor da alma? More than the whole world. Mais do que o mundo inteiro. More than the Wall Street. muito mais do que o mercado financeiro americano todo. Yeah. Vai. More than the ten, is the 10 100 billion that China is offering Brazil. Ah, uh, muito mais do que os 10 bilhões que a China tá oferecendo pro Brasil. É? Yeah. That's the price of one soul. Your esse, soul. Esse é o valor da sua alma, de uma única alma. Wow. So we need to take care of our soul. Então a gente precisa valorizar a nossa alma, a gente precisa cuidar da nossa alma. Então a sua identidade Ela está baseada em quem Deus tornou você para ser. Not who people say you are, não o que as pessoas dizem que você é. But who God says you are. Mas quem Deus disse que você é. God your true Deus é quem determina a sua verdadeira identidade. Então so pega a hold of identidade. Então preste bastante atenção nisso. vamos olhar para os quatro aspectos da vida: your heart, seu coração, seu coração, sua mente, sua cabeça, your hands, as suas mãos, and then the habits that you have. e os hábitos que você tem. Estes são os quatro aspectos da sua vida. Vou repetir para quem está anotando aí: seu coração. Us. A sua cabeça, as suas mãos e os seus hábitos. Tá bom? Coração, cabeça, mãos e hábitos. Todos eles estão envolvidos no seu crescimento espiritual. A Bíblia nos orienta que guardemos, protejamos o nosso coração. Because it is the fountain of life. Porque Ele é a fonte da nossa vida. Provérbios 4, 23. jesus said we need to be very attentive to what goes into our heart not just into our bodies jesus falou que nós precisamos tomar muito com cuidado com que entra no nosso coração and real wickedness is based not on what what comes out of your hands or your head but what comes from the heart true wickedness comes from the heart E a, a perversidade ela não é o que vem da sua mão, mas é o que vem de dentro do seu coração e acaba sendo manifestado pela sua mão, etc. Okay. So the greatest barrier to your Christian growth is a heart that is motivated by self-interest. Eu vou falar bem devagar para você anotar, se você está anotando aí. A barreira mais persistente para viver uma vida Centrada em Cristo, a barreira mais persistente para viver uma vida centrada em Cristo é um coração motivado pelo interesse pessoal. Ok? Mais uma vez, a barreira mais persistente para viver uma vida centrada em Cristo é um coração motivado pelo interesse pessoal, o interesse próprio. So Jesus said, anyone who wants to follow me must first deny himself. Então Jesus falou, todo aquele que quiser me seguir, precisa primeiro negar-se a si mesmo. So Jesus understood that our greatest first barrier in spiritual growth is ourselves. Então our Jesus heart. entendia claramente que a primeira barreira, o primeiro impedimento para o nosso crescimento espiritual é o nosso interesse próprio, por nós mesmos. What we love what we think our mind. aquilo que nós amamos aquilo que nós gastamos tempo pensando and how we are drawn to evil naturally. como nós somos inclinados para fazer aquilo que okay so what we're going to look at is the two huge barriers to our growth <coughs> in Christ and these two negative factors work together in all E esses dois aspectos, eles trabalham juntos na nossa vida contra o nosso crescimento espiritual. They are opposed by faith and by love. O contrário desses dois é fé e amor. Those are our two most powerful positive influences. São as in duas life. melhores influências que nós temos pro nosso crescimento, é, são essas duas aí. So, let's look at vamos olhar primeiro para as questões que atrapalham o nosso crescimento e depois a gente olha para aquilo que ajuda o nosso crescimento. Ok fear. right. Mm -hmm. yeah. Uh, you want to say both or just? yeah. yeah. fear, fear and, and my brain is your pride. pride. fear pride. and pride. fear and pride. fear and pride. What is pride? Temor e orgulho são as duas coisas que mais nos atrapalham em relação ao nosso crescimento. What is pride? Is What is pride? O que é orgulho? Como que você define orgulho? Anyone is, alguém quer falar? Isn't it an exalted opinion of yourself? É uma opinião elevada acerca de si mesmo ou si mesma. Isn't it pride não é isso que é orgulho? É uma opinião elevada acerca de si mesmo. Ok, well, tem muitas escrituras que eu dei. Vamos olhar Romanos 12, verso 3. Vamos lá, Romanos, capítulo 12, versículo 3. Ok, sim. Yeah. 12, verso 3. Pode falar. Posso falar? Por isso, pela graça que me foi dada, digo a todos vocês: ninguém tenha de si mesmo um conceito mais elevado do que deve ter, mas, ao contrário, tenha um conceito equilibrado, de acordo com a medida da fé que Deus lhe concedeu. So, let's think of in a reasonable manner. Então, pensemos acerca de nós mesmos de uma maneira que é razoável, que é correta. Como eu disse importante you are because of God's giving you a soul. Eu acabei de falar para você do valor grandioso que você tem porque Deus te deu uma alma. Your value depends on what God has given you, not what you know or have. Você, o valor que você tem, eh é, depende do que Deus te deu e não daquilo que você acha que você tem. Proverbs tells us that pride comes before what? Proverbs Provérbios diz que o orgulho vem antes da então a gente tem, tem que entender que quando a gente pensa de uma maneira elevada demais acerca de nós mesmos, isso na verdade está preparando a nossa própria queda. Yet we with that. E a gente luta com isso. The second factor we need to look at is fear. O segundo deles é o temor ou medo. Insecurity. Insegurança. A fear of safety, a fear of acceptance. É um, um medo de, de uh, em relação à segurança, um medo de não ser aceito pelas pessoas. And the opposite of fear is? E o oposto do medo é o quê? Sometimes we miss this. The opposite of fear is not courage. O contrário de medo não é coragem. coragem o contrário de medo é? É? Eh? Love. Amor. Perfect love casts out fear. O amor perfeito ele lança fora todo o medo. Yeah? So when, when you're dealing with fear, you need to fill up with what? Quando você está lidando com o temor, você precisa estar cheio de quê? Amor. Amor. <laughs> right? Very good. Uh, fear causes us to withdraw and hide. O temor faz com que a gente se distancie das pessoas e a gente se encolha, se esconda. You remember when Adam and Eve had sinned? Lembra they quando Adão were e Eva pecaram no jardim? O que que eles fizeram? Eles ficaram com medo e se esconderam. So what did they do? O que, que eles fizeram? Se esconderam de Deus. Se esconderam de Deus. Você é capaz de se esconder de Deus? <laughs> Não de Deus estava ali. Deus estava de olho neles. <laughs> Mas nós somos tentados a fazer a mesma coisa que eles, Quando o medo ele se agarra, se, se prende à sua vida, você começa a se esconder, inclusive de Deus, tentar se esconder de Deus. The roots of fear are a lack of intimacy with god. a raiz do temor, ela é uma falta de intimidade, é a falta de intimidade com Deus. Sim, God is our good shepherd, se Deus é o nosso bom pastor, he protects us. Ele nos protege. He leads us into green pastures. Ele nos leva pastos verdejantes. He provides for our needs. Ele ele provê todas as nossas necessidades. Being fearful is distrusting our good shepherd. Então ter medo é nós desacreditarmos no nosso bom pastor, right? Yes. Jesus falou que nós não devemos ter medo daqueles que são capazes de matar o nosso corpo, Mas aquele que é capaz de lançar o nosso corpo e a nossa alma no inferno

E ele vai lutar por nós como um pai faz pelos seus filhos. If we our trust in a job or a relationship, se nós colocamos a nós tiramos a nossa confiança dele, e colocamos um relacionamento, yeah, no emprego, em outra coisa qualquer. whatever. Education. Qualquer coisa que seja. We're not placing our full trust in God. Nós não estamos colocando a nossa confiança completamente yeah, sure, em Deus. God can use your job, he can use relationships that you're in, he can use a good education. Deus pode usar uma boa educação, pode usar o seu trabalho, pode usar os seus relacionamentos, seu emprego. But our trust is not in that stuff. Mas a nossa confiança não pode estar nessas coisas. Because these things can go away, they porque, can be taken from us. Porque essas coisas podem ser tiradas de nós da noite para o dia. But no one can separate us from the love of God that's in Christ Jesus. Mas ninguém pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Nada. No. Right? Nothing. Nothing. No one can take that from you. Ninguém é capaz de tirar isso de você. Not even the devil himself can take that from Nem you. Nem mesmo o diabo é capaz de fazer isso. We're told We're in, to in John fazer. 10 that we are in God's hand, in Christ's hand, the double clutch. A gente aprende em João 10 que nós estamos na mão de Deus e na mão de Cristo. Nós estamos duplamente seguros na mão do Senhor. De modo que nós não temos motivo para temer. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, o Senhor Deus, o nosso pastor, está conosco. espera um a gente está passando por esse vale we're, we're not stuck there. a gente não está preso like no vale farm. nós estamos passando pelo vale He with us those dark times e Ele caminha junto com a gente esse tempo todo to para to encher a nossa taça para que ela transborde Em passando por esses tempos você vai ser capaz de sentir a intimidade de Deus de uma maneira maior do que antes e no é isso, meio dessas provações, você é capaz de perceber o amor de Deus. Mais fortemente do que em outras situações da sua vida em que você não passava pelas dificuldades. Você não precisa se desesperar, mas Deus está cuidando e você pode confiar em Deus no meio dessas situações. Se Deus é por nós, então quem pode ser contra nós? God works all Romanos oito vinte e diz que Deus opera todas as coisas para o bem daqueles que The worst things that people can do to you, God can turn it around for your good. As piores coisas que as pessoas são capazes de fazer contra você, Deus é ainda é capaz de virar essas coisas de uma maneira que isso seja bom para sua vida. A good place for amen. É um bom momento para você falar amém. <laughs> oh, okay. well, we're not done. Uh, <laughs> pride and fear. What did they do? They separate us from God and separate people from people. Orgulho e temor são coisas que nos separam de Deus, nos distanciam de Deus e nos distanciam também das pessoas. Pride and fear always compare one person to another person. Uh, o medo e o temor, eles sempre estão comparando uma pessoa com outra pessoa. And honestly, we don't, we don't judge fairly. E honestamente, nossa maneira de julgar não é uma maneira correta.

Causes blame and separation, even within a local church. porque isso causa culpa, promove culpa e promove separação até mesmo dentro do corpo de Cristo. So instead of pride and fear, ao invés de temor e orgulho, we need to live in humility and love. nós precisamos viver em humildade e em amor. Because humility and love build community. Porque humildade e amor elas Trazem esse senso de comunidade Eles aproximam você de outras pessoas junto de Deus they breed contentment with how things are. Eles promovem contentamento com relação ao que as coisas estão acontecendo ao seu redor Even satisfaction with Até the mesmo satisfação, satisfação em situações difíceis, complicadas E eles aceitam a verdade e a humildade, e o amor, eles estabelecem a verdade. O cerne então da humildade é o seguinte: is that you live into. Ah, isso é algo. A humildade é algo que você vive, It's not you claim for não é algo que você alega ter, que você diz para os outros que você tem. Have you ever known anyone who was proud of their humility? Já viu alguém se <laughs> ter orgulho da sua humildade, não? Conteste. It happens. Is <laughs> acontece. Careful, it can happen to you. Cuidado que isso pode acontecer até com você. And the spiritual people are the most prone to fall into that trap. E as pessoas espirituais são aquelas mais tendenciosas a cair nessa armadilha. True humility lives into that. We a pessoa verdadeiramente humilde ela simplesmente vive a humildade, ela não propaga isso para as pessoas ao seu redor. James taught us to humble ourselves humilhar and draw near to God. E nos aproximar de Deus. So when you humble yourself, you know, you, you can allow others to humble you. Você pode permitir que outros humilhem você. Mas é bem diferente quando você mesmo escolhe se humilhar diante de Deus. Não é verdade? Na verdade? Maybe? True? É verdade? Okay. So humility is something we live into. Então humildade é algo que nós vivemos. Humility is looking out a window, not looking into a mirror. Humildade é ao invés de você olhar Humildade significa você olhar por meio de uma janela Ao invés de olhar para o espelho Primeiro considera outras pessoas Antes de considerar a nós mesmos Então a perspectiva da pessoa humilde É como é que eu posso honrar a Deus Ao invés de ser servido pelas outras pessoas Humildade humility. O ah, um coração humilde, ele faz com que você seja um pacificador. Especialmente para proteger the aqueles que são vulneráveis, aqueles que são frágeis. Ok, e amor Por outro lado, a gente falou da humildade, agora o amor. O amor, ele une. O amor, ele é bondoso. Ele não ele não arde em ciúmes. Doesn't boast. Ele não se uh, não promove. Ele não se vangloria. Desculpa. You know Sorry, my bad. Yeah, that's alright. It's not rude. Não é rude. Not self-seeking. Ele não busca o seu próprio interesse. Not irritable. Ele não é algo irritável. Even when you're lost in Campinas. Mesmo quando você está perdido em Campinas. Cônjuges, ouçam bem isso Ele não guarda relatos Registros daquilo que foi feito de errado Contra si mesmo mm. Mm. It rejoices in truth. Ele se alegra com a verdade It bears all things. Ele suporta todas as coisas It all Ele acredita em todas as coisas. It hopes the best. Ele espera o melhor, sempre o melhor. It all Ele suporta todas as coisas. Never quits. Ele jamais desiste. You want to fear and pride? Você quer vencer o orgulho e o temor e o medo? The key is true love. A, verdade, a, a chave é o amor verdadeiro. Right? Okay? Those are your enemies. Those are the things that keep you down. Essas são as coisas que atrapalham o nosso crescimento. Keep you from growing, que impedem o nosso crescimento. So let me share with you five habits that will help you to grow. Então deixa eu compartilhar com você cinco hábitos que vão ajudar você a crescer. Now, what's a habit. O que é um hábito? When I was a child, I bit my fingers all the time. Quando eu era criança eu, eu ruía minhas unhas o tempo todo Meus pais diziam que isso era um hábito ruim so they began to put Então eles começaram a colocar pimenta nas minhas mãos that cured me. Isso me fez parar com esse hábito ruim Você pode talvez ter um hábito que você cultiva e fala assim Não tenho o que fazer com isso that's, that's who I am. Isso é simplesmente quem eu sou That's a lie. Isso <laughs> é mentira. That's a lie. Who are you? Quem é você? A child of God. Um filho de Deus. Redeemed. Redimido. Loved. Amado. Accepted. Aceito, aceito por Deus. Empowered by the Spirit. Capacitado pelo Espírito. So that all things are possible. Então todas as coisas são possíveis. All things are possible for those who believe. Todas as coisas são possíveis para aquele que crê. We all have bad habits. Todos nós temos hábitos ruins. As we grow, the e à medida que nós crescemos, os hábitos ruins mudam. But we need to work on. Mas tem sempre algo para a gente trabalhar e melhorar na nossa vida. Okay, so we're going to Então vamos colocar algumas coisas para você que podem ajudar você com uh, os seus hábitos. And what I'm going to ask today is that you make a decision to apply some of these. Uh, o que eu peço para você é que você tome a decisão de aplicar algumas dessas coisas que eu vou falar para vocês agora. Okay. Number one habit. Hábito número 1. Um, If you miss this, when the other four don't matter. Se você pisar na bola nesse primeiro, os outros cinco não vão fazer diferença nenhuma para você. Number one's accepting and abiding in God's unconditional love. Aceitar e permanecer no amor incondicional de Deus. Anota aí que você vai esquecer. É um bom hábito aí você anotar as coisas que são faladas no púlpito aqui. Aceitar e permanecer no amor incondicional de Deus. 1 João 4, 15 e 16. 1 João, capítulo 4. What's the verse? 14, 15 e 16. 1 João. Whoever confesses Jesus is the Son of God, God abides in him, and he in God. And we have known and believed that the love of, that God has for us, God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him. João 4 versículos 15 e 16. Se alguém confessa publicamente que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece nele e ele em Deus. Assim conhecemos o amor que Deus tem por nós e confiamos nesse amor. Deus é amor. Todo aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Ok. so you have love in you, Você tem amor em você. If you've received the love of God. Se você, seria. Se você God's recebeu love, o amor de Deus. It in you. Ele permanece em você. Então so não no room for fear então não há espaço para o medo, because love, true love, porque o amor verdadeiro rejects those, rejeita o medo. So as love grows in us, there's less room for fear and. Pride. Então à medida que o amor cresce em nós, há menos espaço para o medo. I got married back in 1977. Uh, ele se casou em 1977. And uh, Karen. was hoping to be here so this is kind of an empty. yeah, uh, e Karen, que a esposa dele estava na expectativa de vir aqui, mas ela não pôde vir, infelizmente. I thought I loved her in 1977. eu achava que eu amava em 1977. Flora, dear. Eu achava que eu amava ela. With the love that I had within me, I gave to her. o amor que eu tinha dentro de mim, eu dei para ela. But here 42 years later, Mas 42 anos depois, It wasn't much love. não era muito amor o que eu tinha naquela época. À medida que a gente caminhava nessa caminhada de 42 anos, eu fiz muitas coisas que deixaram ela feliz. Para uh, servi-la, eu fiz muita coisa para servi-la porque eu aprendi. Se a mamãe não está feliz. Ninguém está feliz em casa. So, think about that for a minute, guys. Então pense nisso por um momento. If that's why we do it, it's about us. Se é por isso que eu estou fazendo, eu estou pensando em mim mesmo. Então lembre-se aquilo que eu falei agora há pouco: o amor não é olhar no espelho, o amor é olhar para uma janela, olhar para os outros. At how it But how it affects others. Não é para olhar como isso a situação afeta você, mas como a situação afeta as outras pessoas. Uh, e especialmente nesses últimos três, quatro anos, que a minha esposa tem uma doença no fígado e é uma doença lentamente progressiva. Ah, uh, it is my joy. Her. é uma alegria muito grande para mim servir a minha esposa não por causa de um voto que eu fiz em 1977 não porque as coisas ficam melhor para mim quando eu sirvo a ela eu fiz um voto do meu amor sincero para com ela And I like to think That as a, a young Christian, my love was still about how it affects me, how this works for me. But as a more mature believer, I look at how my love for God affects those around me. Então, eu pensava quando eu era mais, mais, jo, mais jovem que o amor que eu tinha era um amor suficiente, mas eu vejo que com o meu amadurecimento, o meu amor, ele diz respeito a servir outras pessoas e tornar outras pessoas felizes. Como um jovem cristão, muitas vezes o meu alvo era impressionar Deus. My or to him. E eu fiz compromissos e me sacrifiquei por Ele. Uh, like in my freshman year of college, Como no meu ano de me and uh, six other crazy young Christians, Eu e outros seis amigos cristãos loucos, doidos. made a pact with each other to meet every Wednesday morning at 5:30. So então a gente eles fizeram um, um pacto de se encontrar em toda quarta-feira, what time? 5:30. 5:30, 5:30 da manhã. Yeah. 5:30 da manhã. The one day we didn't have classes at that school. Naquele dia a gente não tinha aula na faculdade. We chose that because that would be the greatest sacrifice. Então a gente escolheu esse dia justamente porque seria um dia que traria um sacrifício maior para nós por nós não termos essa aula. Now, looking back, now two of those guys Left as international missionaries. Uh, dois desses caras Acabaram saindo para o campo missionário internacional one, yeah, one to and one to Um para a Indonésia e outro para a Honduras Mas quando eu olho e vejo essa situação Eu vejo que o nosso alvo Era simplesmente engrandecer a gente mesmo Nós sure gostaríamos The other Com certeza we like a gente gostava que os outros cristãos ali do campus universitário que a gente estava olhassem para nós e falassem: "Pô, aqueles caras são os caras que acordam cinco e meia da manhã e vão orar." Não é isso que um que um jovem normalmente pensa? Pensa nisso, você nunca vai impressionar Deus. <laughs> Nada do que você fizer vai impressionar Deus. A gente estava lá em 1 Coríntios 13 Você pode entregar o seu corpo para ser queimado. And it amounts to nothing. Isso é equivalente a nada. It matters nothing Não qualquer valor. it's not done for the cause of love. Porque se não for feito por causa do amor. It Não conta. Não tem valor. So why did Jesus leave heaven to come here por que que Jesus saiu do céu desceu do céu para vir aqui love amor why did he go willingly to the cross? por que, que ele teve a disposição de ir até a cruz para levar o pagar o preço do nosso pecado only one reason. só por um por um único motivo love amor a so this is the first desculpe spending so much time here but this is the first area we got to get this essa é a primeira área eu acabei gastando mais tempo aqui do que eu gostaria mas porque essa área é a mais importante das cinco We've got to accept and abide in god's unconditional love nós precisamos aceitar e permanecer no amor incondicional de deus amen amen okay that's where we find rest é aqui que a gente encontra descanso. To the God. A religião ela sempre tenta é, andar um degrau a mais na direção de Deus. It just leads to a giant fall. E na verdade ela só está levando você para um precipício, porque isso é impossível. You're not going to God. Rest in him. Você não vai impressionar Deus. Então o que você tem que fazer? Descansar. Em Deus. Except his love no matter where you are right now as a young believer and your love is what it is, okay? You grow into it. Você tem que aceitar o amor de Deus, não interessa onde você está na sua caminhada cristã. Pode ser como um jovem que não entende direito o que esse amor é e você acha que como ele poderia impressionar a Deus, mas você tem que aceitar esse amor do Senhor. And when you don't know what's next, just, just wait on the Lord. E quando você não sabe o que vai acontecer no dia seguinte, descanse e espere no Senhor. And what does God do e o que, que Deus faz wait? para aqueles que esperam nele? O que, que Ele faz? Yeah. Sim. Ele lhe dá forças. You can run. Você pode you correr. Can walk. Você pode andar. Only after you rest. Só depois só depois que você descansar em Deus Então se você está naquele momento da sua vida Que você está querendo impressionar a Deus go ahead, wear tente, yourself out tente, você vai se exaurir Vai acabar suas forças until you're ready to rest in him. Até que você tenha a disposição de descansar nele Disciplina, number two. Disciplina hábito número dois Solitude. Uh, Solidão That is a from human contact. Uh, eu colocaria a palavra até solitude, eu acho que é uma palavra melhor no português aí, de você se distanciar de outras pessoas, de demandas que você tem, de distrações que você tem. Distractions. <laughs> distrações que você tem, internet, por exemplo. Yes. Ah. Uh. Jesus, had this practice. Jesus tinha essa prática muito clara na vida dele. The son of God. O Filho de Deus tinha essa prática. If he needed it, Se Ele precisava disso, we need it. nós precisamos também. Mark 1, 35, Marcos 1, versículos 35 a 37. O texto bíblico diz o seguinte: De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus levantou-se, saiu de casa e foi para um lugar deserto onde ficou orando. Simão e seus companheiros foram procurá-lo, e ao encontrá-lo disseram, todos estão te procurando. Jesus respondeu, vamos para o outro lugar, para os povoados vizinhos, para que lá eu também pregue. Foi para isso que eu vim. Yeah. Jesus fez desse tempo com Deus uma prioridade da sua vida. De novo, em 6. Novamente, em Marcos capítulo 6, a gente tem outra passagem, versículos 31 e 32. Marcos 6, versículos 31 e 32. Diz assim o texto: havia, uma, havia muita gente indo e vindo, ao ponto de eles não terem tempo para comer. Jesus lhes disse: Venham comigo para um lugar deserto e descansem um pouco. Então eles se afastaram num barco para um lugar deserto. So silence is a natural o silêncio é uma parte essencial da solitude. my place Quando ele estava procurando o direcionamento de Deus para a vida dele, ele tinha um lugar específico que ele gostava mm -hmm. de ir no meio das florestas, das árvores. And, ele não. Ele ia para lá e ele ficava lá até ele ouvir realmente a voz de Deus para a vida dele. Às vezes demorava dez minutos. Hours. Às vezes demorava algumas horas. Silêncio. A última igreja na qual ele trabalhou como pastor. Was a última igreja que ele trabalhou tinha um auditório grandão e eles tinham um relógio grandão que tinha aquele pêndulo que fazia, marcava a hora. né? E o lugar favorito da esposa dele era estar perto daquele relógio para ouvir a voz de Deus durante a semana. The only noise que ela ouvia era o tic. So, o único barulho que ela ouvia era o barulho do tic tac do relógio. No silêncio, quando você está no meio num lugar ambiente silencioso, você é capaz de ouvir coisas que você não ouve naturalmente quando você está num lugar que tem barulho. Right? Uh -huh. How does God speak with a still small voice? Deus fala com uma voz que é suave, que é tranquila. Desde que a Karen ficou doente, eu sou o motorista dela. E praticamente quando a gente sai de casa, sai tira o carro de casa, ela já está dormindo dentro do carro. She doesn't want the radio on. Ela não quer que ligue o rádio. Silence time for me. Isso isso fornece para mim, isso dá para mim um momento de silêncio, de solitude. What do you do when you hop in your car? Que que você faz quando você tá no seu carro? Radio. Digo, "Raj, It doesn't matter what you're listening to or you listening to nothing." Ah, uh, não importa muito o que você está ouvindo. Ouça S o silêncio. Silence. Silence is so important. A third practice. Terceiro hábito. We finally get to this one. Finalmente chegamos nesse. The practice of prayer. A prática da oração. Maybe you would think one and two would be overridden by prayer, but prayer's not where you start. Ah, uh, a gente talvez pensasse que a oração fosse o primeiro dos, dos três até agora, mas a oração ela não acontece até que os outros dois estejam sejam uma realidade na sua vida. You Place yourself, your mind and your heart você se coloca na condição ideal para orar através dos passos 1 e 2. The disciples noticed the prayer life of Jesus. Os discípulos os discípulos, é ruim né? Yeah. Misturei as duas duas línguas aí. Os discípulos eles perceberam a vida de oração de Jesus. in Luke 11. Em Lucas capítulo 11. They said this. Eles disseram o seguinte Certo dia Jesus estava yeah. orando okay. em determinado lugar Tendo terminado, um dos seus discípulos lhe disse Senhor, ensina-nos a orar Como João ensinou os discípulos deles Os discípulos, Jesus, understood a da oração uma vez que os discípulos contemplavam e viam os hábitos de jesus eles entenderam que a oração era um hábito importante Então, pelo menos o inglês dá essa ideia de que os discípulos chegaram para eles e pediram assim, senhor nos ensina a orar. Eles não estão dizendo como é que a gente ora. Ele tá falando ensina a gente a orar. Now Jesus e já passagem, a passagem, Jesus vai ensinar o famoso Pai Nosso. And E essa é uma oração poderosa, certamente. em in many churches it becomes just words. Uh, mas em algumas igrejas isso, essa, essa oração se torna apenas meras palavras. Yeah, ritual. But he's us to honor and his name. Mas Jesus está nos ensinando a honrar e glorificar o seu nome. Teaching us to surrender to his will. Entrega, ensinando a gente a se entregar para o seu a sua própria vontade. Teaching us to count our day. Nos Te ensinando a contar a cada dia. Our daily bread, right? O nosso pão, agradecer o nosso pão diário. He's teaching us to forgive. Ele está nos ensinando a orar, a perdoar, and ser perdoado and to give God glory. E a dar a Deus a glória. Beyond the words, Jesus was teaching them how to pray. Ah, então Jesus estava acabou ensinando a eles como eles deveriam orar. The discipline of prayer is simply this: pray always. Uh, a disciplina da oração isn't isn't or it is yes is, it is. Uh, a disciplina da oração é o que ore em todos os momentos ore sempre sem cessar sem cessar sem parar sem parar é é easy always, always pray is. Always. who's who's praying quem está orando okay most of us some of us alguns de nós estão but but in addition to our Ongoing fellowship with God through the day. Uh, então, ao longo da nossa comunhão diária com Deus, ao longo do nosso dia, precisamos marcar um momento específico com Deus e guardar esse momento para fazer desse momento um momento de oração com Ele. A particular time and a particular place. Um lugar específico, um momento específico do nosso dia. Se você não é uma pessoa de se You're você não é uma like pessoa uh, diurna, isso isso talvez seja o melhor momento, talvez seja à noite. OK. Jesus' habit was to get up even before the day breaks. O hábito de Cristo era acordar muitas vezes até antes do sol nascer. Jesus taught us to seek first His kingdom and His righteousness. Jesus nos orientou a buscar primeiro o seu reino e a sua justiça. Now you Bible scholars. Push on me on this, but I know he wasn't talking about just the first part of the day. Uh, Jesus não estava falando simplesmente da primeira parte do dia. But why not take it first? You need the orientation and instruction before you start your day. Mas por que não fazer isso na primeira parte do seu dia? Você precisa de orientação, de instrução para aquilo que você vai fazer longo do seu dia. So if you're not a morning person, you may need the second cup of coffee. Talvez se você não é uma pessoa diurna, talvez você precise tomar mais um copo de café. You Talvez seja importante aí você dar uma corrida de uns 5 quilômetros. But give God the first of your day. Mas dê a Deus a primeira parte do seu dia, as primícias do seu dia. And you're at how the rest of the day e você vai se surpreender como o resto do dia caminha de uma maneira diferente, flui. Porque muitas coisas vão acontecer ao longo do seu dia. Que a parte natural do nosso corpo vai querer rejeitar essas coisas por causa do temor e por causa do orgulho do nosso coração. Mas ouça o que a palavra de Deus diz: Filipenses 4, 6 e 7. Filipenses 4, 6 e 7. Diz assim: Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplicas, e com ações de graças apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Então, como é que a gente guarda a nossa mente, o nosso coração, o nosso entendimento? How do we overcome anxiety? Como é que a gente vence a ansiedade? Prayer. Oração. A nossa relação com Because Deus. It reminds us of who we are. Porque isso nos lembra de quem nós somos. How precious we are to the Father. Como nós somos preciosos diante do nosso Pai. Como precioso he is. Ele é para nós. And how valuable this day is. E quão importante esse dia é. Right? Certo? Oração ore without ceasing, sem cessar. Okay, number four. Número quatro, knowing and praying the Scripture. Conhecer e aplicar as Escrituras. Now some people equate spiritual growth with how many Bible verses you can quote. Algumas pessoas medem o, o, a maturidade espiritual do próximo em quantos versículos aquela pessoa decorou. Or how much of the Bible you read. Ou quanto da Bíblia você leu. That's a faulty measure. Isso é uma medida errada. Now we need to understand that all Scripture is given by inspiration. Nós precisamos God. entender que toda a escritura é dada por inspiração de Deus. It is e ela é proveitosa. Para quatro coisas que tem no texto bíblico em. Vamos ler elas. Segunda Timóteo 3, versículo 16 Doctrine. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino. Para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça. Do we in need any of that? Será que a gente precisa de alguma dessas coisas? That's our daily bread. Isso é o nosso pão diário. Yes, that is our Esse é o nosso programa espiritual. That is where we're in truth. É aqui que a gente está enraizado na verdade. Mm -hmm. That's where we receive our correction. É aqui que a gente recebe a correção vinda de Deus. So, here's what we do. Então, olha o que a gente faz. We read the word. Primeiro lugar, a gente lê a palavra. Have a plan to read the word. Tem um plano, tem um, um programa seu de leitura. Faça um programa de leitura. You'll think I'm heretic, what? You'll think I'm Você vai achar que eu sou um herético aqui. A boa regra é ler duas vezes tanto do Novo Testamento as you do the old testament uh, uma regra interessante é você ler duas vezes o antigo testamento para cada o novo testamento para cada vez que você lê o antigo testamento Então o novo testamento é mais ou menos um terço do tamanho do antigo testamento but there is power in the words of jesus mas tem poder grandioso nas palavras jesus in the revelations that god gave john Paulo, Pedro e nas revelações que Deus deu a Paulo, deu a Tiago, deu a Pedro e quem mais tem? Quem quer que tenha escrito Hebreus? We read the word daily. A gente lê a palavra de Deus diariamente. Second, we hear the word. Segundo lugar, nós ouvimos a palavra. How does faith come? Como é que vem a a fé vem do como? Pelo ouvir. Pelo ouvir. de ouvir. Now we do read, but We need to listen to the word. A gente lê, mas a gente também precisa ouvir a palavra de Deus. There are so many options for that. Há inúmeras opções hoje para isso. Back in the old days. Antigamente, né? Okay. If, yeah, back the way to do that was this. A maneira da gente fazer isso era Open the book and Abrir o livro e ler em voz alta. It's amazing. You can do Try this at home. Young people try this at home. Você pode fazer isso? A isso faz muito mais diferença do que você simplesmente lê em voz baixa. Any will tell you that. Qualquer educador vai dizer isso para você. So if you're in school, Se você está tendo problema com a escola, that will work for literature. isso vai funcionar, por exemplo, com literatura. Yeah, it will. Vai mesmo. Mas o que é mais importante? Literature. Mas o que é mais importante que literatura? A literatura sagrada. Right? Hear então, the primeiro word. lugar a gente lê, segundo lugar a gente ouve, memorize and meditate. Terceiro lugar a gente memoriza e a gente medita na palavra. Para esconder a palavra de Deus no nosso coração. Você you might choose to have a verse a day. Talvez você escolha um verso bíblico por dia. Ou talvez, durante aquela semana inteira, meditar no mesmo versículo. Então, um dos pastores com os quais ele trabalha, ele vai pegar um livro inteiro da Bíblia durante aquele mês e vai estudar aquele livro. Sim, yeah, o whole Você sabia disso. Sim,

So in times of temptation, então, or, em momentos de tentação, por exemplo, ou de temor, de medo, o Espírito Santo vai trazer aquele versículo bíblico à sua mente, e vai permitir que você responda, reaja em amor àquela situação, com independe do que você está passando. Okay, so to read the word, ler, hear the word, ouvir, memorize and meditate, memorizar e meditar. And this seems like repetition, but study the word. Parece até uma repetição, mas é estudar a palavra de Deus. Study the word, estuda a palavra de Deus. The best commentary on the Bible. O melhor comentário da Bíblia. Now this is not my opinion. Isso não é a minha opinião. This is truth, so write this down. Isso é verdade, então anote isso. In em qualquer língua, o melhor comentário the best bíblico, the scriptures, melhor is the scriptures. é a própria Bíblia. Compare scripture with scripture. Compare os textos bíblicos. Get a concordance. Pega uma concordância bíblica and look and see how this particular word is used. Pega uma palavra específica uma concordância e vá analisar como é que ela é usada de diferentes maneiras na Bíblia. Choose a key word like redeem. Escolha uma palavra, por exemplo, como redimido ou redimir. Redenção. E veja como é usado. E você vai pintar uma foto desse conceito teológico. Isso só soa. E aí você vai I'm ler sorry. isso em diferentes livros bíblicos e testamentos. E isso vai dar para você uma compreensão bíblica do que aquele termo significa. Yeah. Feed your mind. Alimente o seu coração e a sua mente. If you don't study the scripture, you're not loving God with your mind. Se você não está estudando a palavra de Deus, você não está amando a Deus com a sua mente. And we're to love him how? E como é que a gente deve amar a Deus? With all our heart. Com todo nosso coração. With all our soul. Toda a nossa alma. With all our our mind. Com a nossa mente. And with our strength. Com a nossa força. Okay? study leia Now, ouça is, memorize estude your pastor can give you some, leads on some good theological books Certamente o seu pastor pode oferecer para você bons livros teológicos para você se alimentar também Especially family Especialmente quando você tem um livro que foi traduzido pelo Eros Pasquini Ah, te <laughs> peguei Sim, yeah, sim it helps the cause ajuda bastante <laughs> ok fifth and we're still in the fourth discipline of knowing então nessa quarta esse, é, nesse quarto hábito de conhecer e aplicar as escrituras o quinto ponto é o seguinte okay quinto ponto is obey the word obedeça à palavra when jesus preached the great sermon on the mount quando jesus pregou aquele grande sermão do monte He concluded that sermon with the challenge. Ele concluiu aquele sermão. Ele fechou aquele sermão com um desafio. He said, those who hear and do the word ele diz aqueles que ouvem e praticam a palavra de Deus. Are those that build their house on the rock são aqueles que constroem sua casa na rocha. Então, quando as tempestades vêm, aquela casa continua, permanece segura na rocha.

He said, "Baptize them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit." Em nome do Pai, do Filho, do Santo. And to teach them what to obey. E a All that I've commanded Tudo you. Tudo Not just to know His word. Não, ele não disse simplesmente para que essas pessoas conheçam, que pessoas So knowing palavra. and applying, leaving out Scripture. Conhecer. e aplicar e a ideia. Our last point. O último hábito, <laughs> you know, a preacher gets to his last point. Uh, It's mundo, never the last. Todo mundo chega ao último ponto do sermão, mas nunca é o último ponto. Maybe né? today. Quem sabe se agora seja. Maintain supportive relationships. Mantenha relacionamentos de apoio. Now, that sound important. Parece que isso não sou algo tão importante. But the family of God. Is not a group of individuals. Mas a família de Deus não é um grupo de indivíduos. It's a family. É uma família. And we help each other. E a gente ajuda um ao outro. The Christian life is not to be lived in isolation. A vida cristã não é para ser vivida em isolamento. You need others. Você precisa do próximo. You need to find someone who's more mature then you are in Christ. Você precisa encontrar alguém que é mais maduro em Cristo do que você mesmo. Pastor Henrique does this. Pastor Henrique faz isso. Right. Yes. Your hero of what? Not just your dad. Find someone that you can learn more That will invest their time and knowledge in you. Busque relacionamentos com pessoas que podem trazer para você conhecimento e entendimento acerca do Senhor e que vão influenciar positivamente a sua vida. Because the more mature Christians love uh, investing their experience, their knowledge into younger believers. Porque cristãos maduros gostam Amam investir em relacionamentos com pessoas menos maduras do que elas para que essas pessoas venham It's a crescer. Isso é importante para todas as pessoas. É importante você ter relacionamento também com pessoas que estão no mesmo nível que você. That you hold yourself accountable with, para que você possa ser prestar contas para essa pessoa share life with. para você pode compartilhar a sua vida em momentos de dificuldade que você está tendo guys with guys homens com homens girls with gals mulheres com mulheres garotas yeah, com garotas. cuidado gente <laughs> now seriously com certeza essa isso isso é uma armadilha do diabo have grave. a spiritual relationship with someone of other, another gender isso Pode ser perigoso você ter um relacionamento. Desse It's tipo. On the surface, it seems, oh, this is my sister. Quando uh, tá olhando superficialmente, o cara pode até falar, essa é minha irmã. But we are to be yoked together. And then, complete Christian not Christian e para completar o ciclo além de você ter uma pessoa mais velha e uma pessoa do mesmo nível espiritual você tem que procurar alguém que acabou de ser convertido Ou alguém que ainda não é convertido para você ser uma influência na vida dessa pessoa para que você possa compartilhar da sua vida com ela das To ask questions that you haven't thought of. Uh, essas pessoas elas vão fazer perguntas que você jamais pensou antes you need somebody like that Você precisa so, de alguém como essa pessoa so, so Para que você mesmo possa crescer E isso vai lembrar você de quão estúpido você era Quando você primeiro se tornou um cristão Mas trabalhar com alguém e ver Seus desejos mudarem e é maravilhoso você olhar point. e ver essas pessoas, acompanhar o crescimento delas e ver como é que a linguagem delas muda os desejos delas mudam à medida que você vai influenciando a vida dessa pessoa A Bíblia diz claramente que dois é melhor do que um porque eles têm uma recompensa maior para o seu trabalho. The One may be overpowered. By another. Talvez um possa ter mais capacidade do que o outro. Mas, desculpa, uma pessoa separada pode ter mais do que outra, mas duas juntas, elas vão ter mais força do que uma pessoa sozinha. E um cordão de três dobras é mais difícil de se romper. Você foi criado por Deus para viver em comunidade. E é uma tensão para viver neste mundo e não ser do mundo. Uh, e é uma tensão muito grande a gente viver no mundo, mas não ser do mundo. While our closest and most intimate friends tend to be within the family, within the church. Keep going. Embora in a maioria dos nossos amigos, a tendência nossa é que a maioria dos nossos amigos esteja aqui no ambiente da igreja, a gente também precisa alcançar aqueles que estão fora desse nosso ciclo primário de amizades. Essa é a maneira que Deus nos chamou para viver como cristãos. world Um pé no mundo. In order to influence them, para influenciar o mundo. To proclaim the gospel with your life. Para proclamar o evangelho com a to, sua vida. A way that they ask the question, para que as pessoas façam a seguinte pergunta: What's up with you? O que, que há com você? The hope that you have. Qual que é a esperança que você tem? Quando você, se você não tiver essa influência, essa entrada, esse contato com as pessoas do mundo, como é que você vai influenciá-las? You é Jesus in that world. Você é Jesus, você significa Jesus aí dentro desse desse ambiente que você pisa. Or at least his ambassador. Você é um embaixador de Cristo ali. example of what could be. Um exemplo do que as pessoas do mundo podem ser em Cristo. É importante que nós tenhamos essa influência Esse contato com as pessoas que não conhecem a Deus Mas a gente precisa estar ancorado Na verdade do Evangelho de Cristo Vivendo em comunhão com outras pessoas E nós conhecemos alguns crentes Que colocaram o seu pé no mundo E foram sugados. A gente conhece, obviamente, cristãos que colocaram esse pé no mundo e foram tragados, sugados pelo mundo. Porque eles deixaram a intimidade com Deus que eles tinham e pararam de ficar ancorados no amor de Deus. God's for Deus nos criou para vivermos em comunidade. Quando Ele nos chamou a Si quando deus nos chamou para si mesmo, he calls us to the world that he loves. ele nos chamou para sermos influência no mundo a qual ele ama. y'all knew it was going to come to this, didn't you? evangelism. Isso é evangelismo. if you're not sharing the gospel, you're not growing like you should. se você não está compartilhando o evangelho com os outros, você não está crescendo como deveria. God puts people across Your way of life that Pastor will not meet. Deus coloca na sua vida em contato com você pessoas que o Pastor Roni talvez jamais vá conhecer. So you are a minister of Christ in que that você world. Você seja um ministro de Deus naquele ambiente. You are a ambiente. missionary. Você é um missionário naquele ambiente. What do you need? You've got the word. O que mais você precisa? Você já tem a Bíblia? Você tem o Espírito Santo de Deus. Share it. Compartilhe isso com as pessoas ao seu redor. So this is a class that we shouldn't have to have, right? Essa é uma aula que a gente não precisaria ter. We're going to close with a prayer, and I'm going to ask God to impress you with these five things to do A gente vai encerrar com uma oração e eu vou pedir que Deus impressione você. Com essas cinco coisas que nós vimos, esses cinco hábitos que nós vimos. So let's pray. Vamos orar. You are a good, good father. O Senhor é um Deus maravilhoso. You love us with an love. O Senhor nos ama com um amor eterno. A love um amor que é constante. That will not let go. E o Senhor não vai nos abandonar. We thank you. Nós te agradecemos por isso. We desire to know you better nós queremos melhor and to love you deeper. Nós queremos conhecê-lo melhor e amá-lo de maneira mais profunda. So karah pray. Então Deus nós oramos. That these precious people. Aqui essas pessoas preciosas. Your people. Seu povo. will begin these steps to live and accept your love. Escolham esses passos para aceitar e permanecer no teu amor maravilhoso. Rearrange their schedules so that they can find time alone in Para que a quiet eles, place. para que essas pessoas, eles rearranjem o seu horário de forma a separar um tempo para estar especificamente com o Senhor em solitude. Nós oramos para que o Senhor aproxime cada um deles da tua palavra e dê a eles uma fome pelo Senhor. That your life Que a tua vida possa se tornar a vida deles. Deus, nós nos entregamos ao Senhor. Help us to love ajuda-nos a te amar. love that Jesus Com o tipo de amor que Jesus orou para que nós tivéssemos. That we would love you like para que nós amemos o Senhor como Jesus te ama. Com tudo all que have. nós temos, com tudo que nós somos. And we rejoice in Jesus. E nós nos alegramos em Cristo. Amen. Amém.